No vídeo de hoje nós vamos fazer, quer dizer, tentar fazer, né? Porque nós nunca fizemos. Nós pegamos duas receitas na internet e vamos ver se uma delas vai dar certo. De amoeba, tá? Amoeba! Isso mesmo, amoeba. Uma delas é assim, com amido de milho, uma mistura de amido de milho e detergente. Aí a coloração com corante. E a outra é com... polvilho de doce. Não, polvilho pode ser doce, pode ser azedo. Ou aquela massa de tapioca, né? E água. E o corante da sua cor. Que desejar, né? Como quiser. E aí vamos começar por qual? Vamos começar por esse? Vamos tentar. Aí é uma vasilha, né? Tá, gente, eu amo tapioca. Tapioca é bom, né? Nordestina como eu. E a gente come também tapioca com chocolate. Mãe, de queijo com alho, com manteiga de garrafa. Quero hoje a tapioca com chocolate. A gente pode fazer um vídeo, né, gente, de tapioca. Vocês querem? Escrevam aí nos comentários. Que aí a gente vai fazer a massa da tapioca. Não comprar a massa pronta, tudo bem? Se vocês colocarem aí nos comentários que querem, a gente faz aquele vídeo especial. Vamos começar então a moeba? Sim! Então vamos lá. Essa é a moeba 2, né? Vamos começar pela moeba 1. Na internet, que eu vi a receita, falava que a gente colocava... Posso contar? Pode! 6 colheres de amido de milho. 1, 2... Quer colocar também? Ai, cuidado, peraí. Tem que ficar aí, deixa eu tentar colocar primeiro, peraí. Vem cá, vou pegar a mamãe. Mamãe, fica mais fácil. Agora eu vou pegar uma. Cada um coloca uma. Tem 3 colheres aqui dentro. Calma! Calma! Só basta uma colher, não precisa ter todas. Ó, uma colher só. Já coloquei 2 aqui, né? Francisco, pegar uma. Isso, agora vem, Faustinho, sua vez. Chega perto. Me dá. Francisco, tá fumando. Ó, já estão derramando em mim. Vou pegar cuidado. Mais. Cuidado. Vou pegar uma gigante. Isso. Joga aí dentro. Agora vem da Fabíola. Temos 4, né? Olha isso. Caiu. Coloca mais uma aí, filha. Deixa eu segurar. Meu Deus, já tô toda suja de... Bem grande. Pronto. E o Francisco, coloca mais uma, Francisco? Pega aqui a colher. Ah. Já ficou 5? Coloquei 5, agora 6. Pronto. Vamos ver se isso vai dar certo, hein, gente? Achei muito interessante a mistura de amido com detergente. Então, o detergente eu já separei aqui. Vou colocar. Não é tudo, tá? A menina lá falava que era de pouquinho em pouquinho. Então, vou colocar um pouquinho. E vamos mexer, porque a maisena tende a ficar... Vou mexer. Quer mexer? Eu tenho que colocar. Pronto, vamos lá. Todo mundo mexendo um pouquinho. Aí vai ser rápido, hein? Gente, olha isso. Ai, o corante, né? Que cor vocês querem? Eu peguei aqui um salmão, ó. Eu quero um rosa. Vamos botar um salmão, vamos. Porque eu tem queria bastante. Um azul. Pois é, eu só peguei salmão e pink, né? E amarelo, né? Ah. Vamos tentar esse salmão. Eu gosto tanto de salmão, acho tão bonito. Ai, botei bastante, hein? Arrochei. Tira. É comestível. Tá meio firme ainda, né? Vamos colocar mais detergente. É, porque essa maisena foi muito. Água? Mais um pouquinho. Eu acho que coloquei demais. Vamos ver se esse bicho vai dar certo. Posso tentar mexer um pouquinho? Pode. Eu tenho uma colher aqui, ó. Não, mas eu já peguei a Fabiola que testou aqui. Amarelo? A gente pode fazer a outra lá, que é com... Rosa! De amarelo. Depois ver se eu tenho. Eu quero amarelo. Eu quero tudo. Eu quero azul. Amarelo. Ele não dá esse rosa? Parece que... Deixa eu botar minha mão. Ela tá... Tá legal de mexer, hein? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como ela tá... Ó, botar lá dentro de baixo, porque ela escorre mesmo, tá? Igual a moeba. Porque a moeba, gente, ela é diferente da slime. A slime, ela estica, né? Parece um... Mas essa daqui, a moeba é melequenta mesmo, assim, parece um... Aquele negócio que a gente dá atim e sai escorrendo pelo nariz. Não é parecido? Me dá. Se fosse verde mesmo, eu ia dizer que era igual. Que nojo! Quer mexer, papilão? Pega um pedacinho, quer mexer, Francisco? Gostaram? Ah, eu gostei dessa receita prática, rápida.
Joga na minha mão, gostou? Joga aqui. Ai, cara, devagar. Tá colado. Tá colado. Olha minha mão, mas junta tudo assim. Vem cá, uma escorre. Ai, nhenhen. Você quer um lencinho? Socorro. Não quer sair? Socorro. Ai, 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 tá colado tudo. Gente, eu gostei. Ela é legal, olha só. Ela escorre, ó. Problema que essa... Será que vocês querem que eu coloque mais amido pra ficar mais firme, então? Sim! Será que eu coloquei muito detergente? Mãe, você me ajuda, por favor. Tá, então faz o seguinte, vamos lá lavar. Olha só, gente, as crianças foram lá lavar as mãos, porque ficou tudo grudento. E aí eu resolvi colocar um pouco mais, né? Porque eu pensei, será que eu exagerei no detergente, né? Então, assim, coloquei mais amido e ela ficou como uma massinha de modelar. Também gostosa de apertar, bem satisfatória. Deixa eu pintar. Não gruda mais a mão. Mas deixa, não tem nada a ver com a moeba, tá? Porque a moeba é aquela coisa que escorre, né? E é um pouco grudenta também, né? Olha só, ela não gruda mais, tá? Parece uma massinha de modelar. Gostosa de apertar, né? A textura é ótima, mas não tem nada a ver com a moeba. Mas as crianças gostam de mexer nessas coisas, né? Vale a pena tentar. Pelo menos vai ser divertido. Não foi divertido? Hã? Não é gostoso? E rápido de fazer, tá? Então, assim, se você tem... Todo mundo tem em casa, né? Detergente, amido de milho. Meu Deus! É um ingrediente fácil, né? Que a maioria das pessoas tem em casa. E aí, se a criança tá precisando brincar com algo diferente, ai, isso vale a pena, tá? Tá gostando do vídeo, gente? Já dá aquele like, hein? Tá? Vai pra segunda receita. Vou abrir aqui o pacote. Pacote? Aham, uhum, vamos ver. Esse aqui ficou assim. Quer um lencinho pra gente falar? Elástica. Ficou macia, né? Macia. Aham, uhum, é o amido. Falava-se em 4 colheres de amido. 1, 2, 3, 4. Ó, mexe aí, perfeito. E enquanto o Faustinho vai buscar uma colher pra ele mexer, eu vou colocar o corante. Vamos colocar amarelo? Será que vai ficar... Não tem mais. Vamos ver se vai ficar. Ficou isso. O potinho chegou da cozinha. Podem mexer. Coloquei um pouquinho de corante amarelo. Mas tem que colocar bastante. Bastante? Tem que botar bastante, porque ele quase não tá aparecendo. Ainda vou botar água, né? Ó. Saiu um monte. Uhum. Então, assim, a receita fala de 4 colheres de... de polvilho, né? E 100 ml de água. Vamos colocar água. Eu queria mexer aí. Não queria pegar uma colher. Não, dava isso. Você fez isso. Vamos mexer bem, diluir. Diluir bem. Não tem a rosa, hein? Olha a A receita que eu vi na internet pede para fazer da seguinte forma: 1 minuto e meio no micro-ondas, a cada 30 segundos você mexe. Mas eu aqui em casa não tenho micro-ondas, então eu vou fazer no fogo mesmo, tá? Já vou voltar aqui com vocês, aguarde. Voltei, gente! Fiquei lá no fogão mexendo nessa mistura por mais ou menos 1 minutinho, esperei esfriar e agora eu vou fazer o teste. Ó, a Fabiola já andou mexendo aqui. Pra poder esfriar, ficou com a textura. A textura bem de amoeba. Francisco tá lá, hein? E vou umedecer as mãos, porque no vídeo que eu assisti ele dá essa dica de com as mãos úmidas, não gruda tanto. E agora é a hora da verdade. Hora da verdade. É, tá grudando, mas vou meter a mão. Vou molhar mais um pouquinho, peraí. Ai, não. Vou botar a mão com vontade, tá?
Sem medo de ser feliz. Ai, meu Deus, mamãe, tu chega. Ó, é assim mesmo. Eu quero mais um pouquinho desse daqui. Pode botar. Eu vou colocar bastante. Olha o divertido. Meu Deus. Ai, não, Fabíola, você derramou demais, filha. Agora de novo, filha. Agora sim que o negócio vai ficar mole. Tá grudando. Olha, que gostoso. Vem, vem. Quer pegar? Socorro! Ah! Assim, ó. Assim que é bom. Olha, que legal. Gente, meu mundo tá desgato. Aham. Minhas mãos de ouro. É, a cor ficou linda, né? Gostei muito dessa cor. Gente, é o seguinte. Ficou parecida com a moeba, mas gruda, tá? Mas é divertido. Socorro. É socorro. Me ajuda. Parece teia de aranha. Parece uma teia de aranha. Olha, parece que come aranha. Gente, gruda mesmo, mas é legal, é divertido. Não parece teia de aranha, gente? Olha que bonito. Sujou até no meu corpo. Ai, isso aqui é bom demais. Tô lavando minha mão com... Olha, gente, olha o efeito que dá. De meleca. É bem grudento, hein? Ah. A dica de molhar as mãos pra mim não deu certo. Gente, mas foi divertido, hein? Meu poder dos ombros. Tá aqui na mão direto pro banho. Então, gente, as duas receitas que nós fizemos hoje resultaram nisso aqui. Uma bem molenga, que é divertida. A outra ficou molenga, coloquei mais amido e ficou igual a massinha de modelar. Então é o seguinte, a receita é ótima pra brincar com família. Vocês viram aqui que nós fizemos uma bagunça. Mas eu vou procurar outra receita. Eu não vou descansar enquanto eu achar uma receita que fique igual, idêntica mesmo, tá? Então hoje nosso vídeo é esse. E depois nós vamos trazer outro vídeo, mas acertando. Ficando 100% igual daquelas que a gente vê na loja. Combinado? Sim. E aí, mamãe, eu também vou sujar a mamãe. Ai, isso aqui deve ser tão sério. Voltou? Então, gente, é isso. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se você é inscrito, muito obrigada. Se você não é inscrito, se inscreva. Faça parte da família Papacan. Assim você não perde nenhuma das nossas aventuras. Beijos e até mais. Tchau!